sim, sound agora sim. Eu sempre gostei de filmes como esse, é a emoção de você redescobrir um tesouro. Já descobriu algum tesouro? Essa é a deixa para os maridos, hein? Ah, tinha que ser um pouco mais rápido. Olha lá, alguém agora já não vale. Ah, bom, vale sim, vale sim. Hoje nós iniciamos, queridos, uma nova série de reflexões bíblicas aqui na Borda, cuja proposta é justamente essa, é redescobrir caminhos perdidos, tesouros perdidos no tempo, na fé das pessoas, falando sobre a igreja e a graça de Cristo. Literalmente, redescobrindo a igreja pela graça de Cristo. E quando nós falamos em redescobrir a igreja pela graça de Cristo, nós nos referimos a uma realidade que é hoje inegável. A ideia do soterramento dessa definição do que seja a igreja, da visão de igreja, as pessoas não sabem direito o que significa isso. Ainda convidam pessoas para ir à igreja, a um lugar que se chama igreja, um prédio. Olha a igreja batista. Também a vontade de redescobrir essa concepção bíblica que gira ao redor de Cristo, que mostra uma igreja, a igreja verdadeira, na sua concepção verdadeira, numa relação que é visceral, essencial, é indivisível em relação à graça de Deus. Sem pensar na graça, não dá para pensar em igreja. E nós vamos passar as próximas semanas redescobrindo isso. Serão mensagens de reflexão para tentar nos levar a mostrar que a graça de Deus faz surgir uma comunidade de pessoas, que a Bíblia chama de igreja, gente que passa por uma experiência de salvação, gente que é salva, é reunida, uma comunidade de pessoas que experimenta o perdão total da sua vida, gente perdida no mundo, cheia de problemas, de dificuldades, de pesos, sem o acesso ao perdão, de repente a graça de Deus faz com que essa pessoa se encontre com uma comunidade de pessoas totalmente perdoadas. Nós vamos ver também que a igreja é uma comunidade de pessoas que descobrem uma fé diferente, uma fé que não vinha de dentro delas, ou não é a fé normal que faz você sentar nessa cadeira e pensar que ela não vai quebrar. Mas é uma fé que vem do alto, sabe? Vai invadindo o coração da gente e fazendo a gente ser gente nova de dentro para fora. Também vamos descobrir a igreja como uma comunidade de pessoas santificadas. Gente que vai ser levada a um novo status de vida. Pessoas que vão ter o seu rosto, o seu coração transformados pelo contato pessoal e íntimo com Deus, que é totalmente santo. Mas vamos ver também que a igreja é a comunidade de pessoas vocacionadas. Antes eram pessoas que tinham os seus sonhos, que viviam as suas prioridades de vida, planejando o futuro, buscando o seu primeiro milhão de dólares. Amém ou não? A sua casa própria, e de repente, quando são transformadas por Cristo, começam a viver uma nova prioridade. Sabem que agora o objetivo não é só passar por essa vida trabalhando num legado financeiro, ou se dando bem nela, mas redescobre para si uma proposta de serviço, de objetivo de vida muito maior, muito mais profunda e de consequência eterna. E finalmente, vamos ver a igreja ser uma comunidade de pessoas glorificadas. Gente que vivia pela vida tentando viver um dia de cada vez,
cuja glória talvez fosse um peeling ou alguma coisa que se faz no rosto e aí você se sente melhor, para justamente ser uma pessoa com glória dentro de si. Um poder espiritual que não é dela, mas que pelo contato com o Cristo vivo vai emanando de dentro dela como um perfume gostoso, que as pessoas vão sentindo. Esse é só o prenúncio do que nós vamos viver muito em breve, frente a frente, com o Jesus de toda a glória. Esse é o meu desejo de todo o coração. Mas hoje, queridos, nós vamos redescobrir a igreja pela graça de Cristo, olhando esta igreja como a comunidade dos salvos. E gostaria de lhes propor uma frasezinha para você levar para casa. Se você quiser anotá-la, aí tem papel no bolso da sua cadeira, faça isso, por favor. Que é a seguinte: a salvação pela graça de Cristo foi dada para a sua igreja ser formada. Sem a graça de Cristo não há salvação e não há formação de igreja, ou da igreja verdadeira. Nós vamos ver juntos nessa noite duas ações da graça divina na formação da igreja como a comunidade de salvos. A primeira é a graça que salva e depois a graça que reúne. Estão preparados? Vamos lá ou não? Cutuque aí o seu irmão ao lado, vê se ele está preparado, se ele já acordou. Muito bem. Comecemos então a olhar a graça que salva a partir de Efésios capítulo 1, versos de 3 a 8. Esse é um capítulo muito especial e eu gostaria de ler esses versículos com você. Acompanhe aí, por favor, Efésios 1, de 3 a 8. Diz o seguinte: bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo, assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo ser mundo, do universo vir à existência, para sermos santos e irrepreensíveis perante Ele. E em amor nos predestinou para Ele, para a adoção de filhos, isso por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade, para louvor da glória de sua graça, que Ele nos concedeu gratuitamente no amado, no qual temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça, que Deus derramou, como, queridos? Abundantemente sobre nós, isso em toda a plenitude da sabedoria e da prudência. É a graça de Deus em ação que dá ao homem essa salvação. E Paulo vai explicando primeiro para aqueles irmãos da igreja de Éfeso e depois para nós aqui hoje à noite, como é que essa história da graça de Deus foi acessível a nós, como é que ela, essa história chegou a nós. Começa no verso 3, se você puder acompanhar, por favor. Vai mostrar toda a trajetória da obra redentora realizada pela triunidade divina. Interessante que ele começa, o ponto de referência da salvação é antes da fundação do mundo. E alguém já falou no passado, a quem admiro muito, antes do haja luz, Deus disse haja cruz. Algo que vem de tão longe até a sujeição de todas as coisas a Cristo. Ele diz que Deus começou a tecer essa obra da salvação a favor das pessoas que iriam crer. É incrível você perceber que ele se utiliza de pelo menos 10 verbos principais para destacar a ação de Deus nessa obra da salvação.
E desses 10, 7 verbos dizem respeito diretamente a você e a mim. As pessoas que usufruem dessa obra de amor. Veja aí. O verso 4, Deus escolhe pela sua graça dar a salvação para quem não merecia. Depois, ele por sua graça concede de maneira gratuita o acesso a essa obra da salvação. Depois ele banha, batiza, derrama com profusão todos os recursos para que um ser humano perdido possa encontrar o caminho da sua graça salvadora. Aleluia. Depois ele faz o discípulo tornar-se sua herança. Eu acho isso maravilhoso. Como é que Deus não tem herança? Claro, Deus não precisa de herança, mas para ilustrar bem a profundidade dessa relação nova com as pessoas que acessam o caminho da graça. Olha, você vai ser transformado por mim em minha herança preciosa. Você tem herança aí? Na sua casa, um anel, aquela coisa. Você guarda com muito cuidado. Imagino Deus pegando cada um daqueles que tem acesso pela graça, recolhendo, guardando como uma herança querida dele. Não só isso, ele também sela essas pessoas. E eu gosto de dizer que esse selo é posto pelo lado de fora. É Deus que sela, que garante que essa pessoa, uma vez que entrou no caminho estreito da salvação, ela nunca mais vai perder. Não será desselada como uma carta que se extravia. Mas uma vez tendo contato com o Cristo bíblico, no caminho da sua graça, você nunca vai deixar de usufruir dela. Você é uma pessoa selada. E para garantir essa verdade maravilhosa, ele planta dentro da gente o seu próprio Espírito. Não é lindo isso, querido? A presença de Deus dentro da gente. E a motivação do Senhor para toda essa maravilha foi a sua graça. É a graça que faz a igreja ser igreja. Mas, queridos, quando penso em graça, percebo que ela tem se tornado um mero item figurativo aí na enciclopédia das pessoas que pensam teologia, ou então na confissão de fé das pessoas que sistematizam essa confissão, relacionando os itens da sua crença de alguma forma, como se fosse uma lista. Para algumas pessoas, a falar de graça é como se falar de alguma coisa que aconteceu na história, no passado, muito longe delas mesmas. Mais ou menos como nós, brasileiros, que temos o civismo no sangue, né? Acordamos de manhã e a esposa diz: hoje é 15 de novembro, proclamação da República. E a gente pensa: puxa, que bom, vamos ter mais um feriado. Algumas pessoas pensam graça assim, dessa forma. A graça é um item, aconteceu, realmente, desde a fundação do mundo. Mas que influência tem isso na minha vida? Ela está desconectada da minha realidade. Eu não vejo relevância dessa graça no meio das decisões que eu faço todos os dias. Na minha escala de valores, como é que eu determino a minha rotina diária, como eu me relaciono com meu esposo, minha esposa, meus filhos, meu pai, meu avô, com o professor da escola, com um amigo chato, como falou o Jonathan, que a gente odeia, entre aspas, é claro, né? Depois fica para aconselhamento, Jonas. Como é que a graça faz sentido em tudo isso? Muitas pessoas não desenvolvem essa relação. Também a graça nem está presente na oração que se faz hoje em dia, que é uma oração
autoengrandecida, sabe? Opulenta. Gente que vive por causa da graça, não consegue de coração consciente dar glória a Deus todos os dias por essa graça. Ou cuja oração não consegue contemplar um aleluia que vem de dentro para fora, num reconhecimento dessa extrema bondade graciosa de Deus. Senhor, aleluia, louvado seja o seu nome por essa graça que me alcançou. Talvez você use esse agradecimento como você agradece por uma perna de frango que está em cima da mesa. Por isso é que precisamos redefinir o que seja graça. Rememorarmos o que é graça. Deixarmos que o Espírito Santo abra as janelas da alma e deixe esse vento entrar fazendo coisa nova dentro de nós. Aleluia. Então gostaria de ver um pouquinho com vocês o que é essa graça de Deus. A primeira coisa maravilhosa da graça é que não dá para explicá-la completamente, porque ela emana do caráter de Deus. Eu louvo ao nome do Senhor porque já abandonei há bastante tempo aquela postura de um professor de teologia que olha Deus como se ele fosse um cadáver em cima da mesa, como eu gosto de falar. Não, Deus é uma pessoa. Toda movimentação que Deus faz desde a fundação do mundo em relação ao homem é uma atitude relacional, de comunicação. De um Deus que vê um valor no ser humano, que às vezes o ser humano não vê em si mesmo. Mas ele é um Deus tão maravilhoso. E a Bíblia nos revela que a sua atuação mais frenética, mais maravilhosa, mais poderosa, não acontece nesse plano aqui, mas no plano da sua eternidade. E o que nós vemos aqui só são reflexos, lampejos da sua graça, da sua glória. Então, graça, entendê-la profundamente, defini-la profundamente, não é fácil. Por isso, talvez seja que Paulo, aqui nos nossos versículos 6 e 7 do capítulo 1, me acompanhe, por favor, ele tente pintar para os seus leitores o colorido do que seja a graça, da profundidade do conceito da graça na vida de alguém que está desprovido dessa graça de Deus, perdido no mundo. Veja só o que ele diz: para louvor da glória da sua graça. Percebeu como ele vai encadeando palavras, tentando jogar dentro da mente, suscitar uma ideia do que seja essa graça. Louve a glória da sua graça, algo que é dado com imensa generosidade, de maneira graciosa, gratuita. Ele vai adiante, veja lá, segundo a riqueza, riqueza da sua graça, a palavra grega para uma fortuna incalculável, para ver se aqueles irmãos e nós hoje entendemos a grandeza dessa graça que nos assiste, nos alcança, nos faz gente nova de dentro para fora. Agora, indo uma página adiante na sua Bíblia, você encontra o capítulo 2 e verso 7. Olha o que ele fala, que pintura ele faz da graça para mostrar nos séculos vindouros a suprema, e aí ele usa a preposição grega hiper. Essa graça é hiper. Hiper riqueza, hiper abundância, hiper plenitude em bondade para conosco em Cristo Jesus. Conseguiu ver um pouquinho do que é essa graça? Conseguiu?
Mas literalmente, graça significa favor. É uma raiz que vem de palavras ligadas à alegria e também à dádiva, a um favor. É a vontade do Deus perfeito e independente de tirar do que ele tem de sobra para entregar a mim e a você. Agora é interessante que essa graça não evoca a ideia da troca de favores. Como, eu vou ajudar você a pintar o seu apartamento, depois você devolve esse favor, né? Vai me ajudar a pintar o meu também. Não é isso. Olha, eu emprestei aquele dinheiro para você, já aproveitando, né, ô irmão, por favor. Você vai devolver também. Quando eu precisar, você me ajuda. Não é isso, graça não é isso. Não é esse tipo de favor que Paulo está descrevendo aqui. Você não tem nada de que Deus precise. Não existe nada na sua vida que seja essencial para Deus. Essencial para a sua existência, para Ele ser o que Ele é. Não existe absolutamente nada que você possa dar para Ele. Por isso que graça é um favor. É então um dom gratuito e merecido. Não há troca. Não há o que eu possa fazer para conquistá-lo. Não posso comprar essa graça. Não posso obtê-la me filiando a uma congregação religiosa qualquer. Não posso consegui-la mesmo repetindo orações durante a minha vida inteira. Nem fazendo autoflagelo. Nem negando todos os prazeres da vida, eu ainda não vou ter condições de conquistar para mim essa graça, um favor pelo qual não há troca. E Paulo mostra isso muito bem nos versos 6 e 7. Volte lá do capítulo 1, por favor. Ele fala que a graça é a manifestação que se dá no amado, em quem temos a redenção e a remissão. É em Cristo que isso acontece, por meio de Cristo. Ele que faz a graça se tornar concreta para mim e para você. É o infinito que se torna finito, se entrega voluntariamente, dá a sua própria vida, sem que ninguém o constranja a fazê-lo. Faz de coração, faz por voluntariedade, para curar-nos da nossa culpa, do pecado, da morte, do juízo, para que sejam totalmente apagadas, sem nenhuma troca de favor. Então, o que é que Deus vê quando olha para a humanidade? Ele vê pessoas sem a graça, gente que é pó, gente finita, gente mergulhada em ações autodestrutivas. É assim que se entregam a vícios, a uma visão distorcida de si mesmos. Gente contrária a Deus. O pior, gente morta espiritualmente. Pessoas que são mendicantes existenciais, paupérrimas, pobres mesmo. Além disso, gente dominada pelo diabo. E debaixo de um sistema opressor de valores que ele mesmo, o demônio, energiza. E é em meio a esse quadro estéril que Deus decide doar a sua graça, vindo ao seu encontro, na sua direção, visitando você, amando você, entrando na sua escuridão, acendendo uma luz que não existe aí dentro de você, buscando você de todas as formas, dando-lhe a certeza absoluta de que todo pecado e culpa estão perdoados em Jesus. E quem se entrega a Cristo vive essa realidade. Por isso, no verso 8, ele diz: segundo a riqueza da sua graça, que Deus derrama abundantemente sobre nós. É a figura de um
homem como eu e você, uma mulher, tomando um banho gostoso lá em Foz do Iguaçu, debaixo da catarata. Imagina você lá. Hoje eu vou tomar um banho nas cataratas. Entra lá debaixo. É essa figura que Paulo está pintando aqui. Abundantemente. Essa que é a graça. Você entendeu, querido? A graça de Cristo forma a igreja e salva essas pessoas para que sejam igreja, uma comunidade de pessoas salvas. Mas além de salvar, a segunda ação da graça divina na formação da igreja como uma comunidade de pessoas salvas é que ela reúne. A graça reúne essas pessoas. Eu gostaria de chamar sua atenção agora para os versos 22 e 23 do capítulo 1. Por favor, olhe. Diz ali que Cristo salva e reúne os salvos no que ele mesmo chamou de sua igreja. Olha lá. E pôs todas as coisas debaixo dos pés, dos seus pés, e para ser o cabeça sobre todas as coisas o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. É interessante que a palavra grega que Jesus sempre usou e Paulo repete aqui é a palavra eclesia. É a palavra grega para igreja, eclesia. Você pode repetir eclesia? Ótimo. Já pode se inscrever no grego aí da borda, tá? Já está falando. Agora, o que significa eclesia? Algumas pessoas buscam a definição dessa palavra lá no Antigo Testamento e dizem que eclesia, igreja, precisa ser compreendida num conceito de assembleia. É uma assembleia de pessoas. Mas nem no Antigo Testamento essa definição pode ser encontrada na sua íntegra. E ela não atende realmente à descrição que o próprio Cristo faz acerca do que seja a igreja. No Antigo Testamento encontramos essa assembleia como uma reunião de uma parte do povo, às vezes só os líderes. Podia ser um grupo que se ajuntava para o serviço militar, para uma consulta política. Nem sempre era aplicada ao povo de Israel, podia ser Egito, Assíria. E a palavra do Antigo Testamento até descreve uma assembleia de malfeitores, como é o caso do Salmo 26, 5. Então, a assembleia não é uma boa tradução para a palavra eclesia. Já um segundo grupo define a palavra eclesia como os chamados à porta da cidade. Significa literalmente isso. Acho que você já ouviu falar dessa expressão. Essa figura vem do grego clássico e é o que nós praticamos hoje na assembleia do nosso condomínio, por exemplo. Um grupo de pessoas que era chamada à porta da cidade, que vinham de dentro da cidade para fora, ali na porta, discutir as situações da própria cidade, decidir sobre mudanças de lei, sobre novos contratos e assim por diante. Mas esse termo, com esse significado, nunca foi aplicado a um grupo de pessoas que se reunia para buscar a Deus, por exemplo. Ainda nesse mesmo caminho de entendimento, alguns tentam dissecar a palavra eclesia e chegam a esse significado: é os chamados para fora do mundo. O que é eclesia? É ek e eclesia. Ek é a preposição, eclesia é o verbo, chamados para fora do mundo. Também, essa é uma prática ruim, não se deve fazer isso com o grego, pelo contrário. As preposições foram sendo colocadas ao lado dos verbos para restaurar o significado deles. Não dá para a gente separar, senão chegamos a uma conclusão completamente diferente. Só o contexto vai nos dizer o que significa realmente a palavra. É como se eu pegasse a palavra primavera, por exemplo. Vamos entender o significado de primavera. Separo prima, vera, logo,
Ou então a palavra butterfly, você pode separar e virar manteiga voadora. Certamente essas figuras não povoavam a mente de Jesus quando ele se utilizou desse termo eclesia para designar a igreja. O que vinha na cabeça de Cristo quando ele empresta essa palavra e a aplica à igreja? Eclesia, no dizer de Cristo e por todo o Novo Testamento, vai significar literalmente uma reunião. E é interessante que é uma reunião de pessoas. Essa palavra, por exemplo, nunca se aplica a um prédio. E o que fazemos hoje é uma corrupção do termo. Ah, vamos lá na Igreja Batista da Borda. E aí tem uma placa aí na porta. Na verdade, isso aqui não é a igreja, é só um edifício. Interessante que a palavra bíblica nunca foi aplicada nesse sentido, mas se transformou nisso. Quando você pesquisa a palavra, vai perceber que ela diz respeito a uma comunidade, uma reunião de pessoas numa cidade, a igreja de Corinto, de Tessalônica. Ou então, a um grupo de pessoas, uma reunião dessas pessoas, num grupo doméstico, ou na casa de Filemão. Ou então, uma reunião pública de pessoas que foram regeneradas por Cristo, onde um líder, lá em 3 de João, verso 10, punha as pessoas para fora. Não, aqui você não vai entrar. Até isso tinha já naquela época. Então, quando voltamos ao nosso capítulo 1, versos 22 e 23, olha aí na sua Bíblia, por favor. Encontramos a igreja nessa ligação profunda, essencial com Jesus. E Paulo diz que a igreja é o seu corpo. É interessante que 54% das vezes que a palavra igreja acontece no Novo Testamento estão nos escritos de Paulo. E aqui ele se utiliza dessa figura para determinar exatamente o relacionamento de interdependência que existe no corpo humano para ilustrar a vivência característica da igreja que é o corpo de Cristo. Se não, veja. Vamos mais um pouquinho. Ops. Vamos ver um texto. Efésios 4, 14 em diante. Diz ali, para que, 2, 14, desculpe. Para, 4, 14, isso mesmo, 4, 14. É o fuso horário, desculpe. Para que não mais sejamos como meninos, agitados de um lado para o outro, levados ao redor por todo o vento de doutrina, pela artimanha dos homens, astúcia com que induzem ao erro, mas seguindo a verdade em amor, cresçamos em tudo naquele que é a cabeça, Cristo, de quem todo o corpo bem ajustado e consolidado, veja lá, pelo auxílio de toda a junta, segundo a justa cooperação de cada parte, efetua o seu próprio aumento para edificação de si mesmo em amor. Percebe que é um organismo, a igreja é um organismo. É gente ajudando gente a crescer. Você está vendo isso aí no texto? Isto, portanto, digo no Senhor, testifico que não mais andeis como também andam os gentios, figura de pessoas que estão fora da graça de Deus, na vaidade dos seus próprios pensamentos. E aqui, queridos, encontramos uma das ameaças mais sérias, mais profundas contra essa ideia de comunidade dos salvos. Veja aí no texto, olha, destaque aí a vaidade dos próprios pensamentos. E aí entramos num fenômeno que é o loteamento que nós fazemos da comunidade de fé. Gente que está num grupo de pessoas que têm o acesso à graça,
mas que se relaciona com esse grupo como se ele fosse uma instituição. Então é preciso invadir e erguer o meu casebre ali também. Vou invadir o meu espaço, vou criar a minha zona de conforto. Vou estabelecer lá as estacas egoístas do meu ministério. E vai se alienando no meio de um lugar onde foi destinada a comunhão, a relação íntima entre pessoas salvas, gente ajudando gente, fazendo crescer. Só uma maneira de fazer a vaidade do seu próprio pensamento continuar valendo dentro dela, impedindo que haja qualquer mudança do seu interior e faça ter acesso à verdadeira definição do que seja igreja de Jesus. Eu acho que essa tendência tem infundido muito sofrimento nas pessoas, decepções. Tanto quando se origina nelas, quanto também se originando em outras pessoas. Aquela reunião de pessoas não difere em nada da sessão do Senado Federal. Vai lá, a gente sorrindo um para o outro, mas é só gente mascarada, sabe? Pessoas que passam anos e anos juntas, mas não se conhecem verdadeiramente. E tomam para si o direito de dizer que tem uma igreja. Você não quer ir na minha igreja? Querido, você não tem igreja nenhuma, você não entendeu ainda. Pastores gostam de fazer isso. Como é a sua igreja? A minha igreja? Que sua igreja, rapaz? Isso veio do inferno. Só um tem igreja, só um morreu na cruz pela igreja. Só um pode transformar e fazer um grupo de pessoas egoístas se despirem dessa vaidade dos seus próprios pensamentos, se vestirem com a toalha da graça a fim de servir o próximo. Isso é o maior milagre que eu vejo nessa comunidade de gente salva. Quando eu vejo um irmão trazer um copo de água para o outro, puxa, me dá esperança. Quando ele cede o seu lugar e fica de pé no fundo, deixando que o outro possa ter alguma vantagem, eu tenho esperança. Quando eu tinha tudo para explodir e xingar e novamente aprofundar as estacas, eu simplesmente abro mão e peço que Deus me ajude a entender o mover do Espírito Santo no meio da congregação. A vaidade do pensamento que me leva a ver o meu valor pessoal quando eu estiver servindo na liderança de algum ministério, né? Quando eu chegar lá, vou ter a minha equipe, né? Frustração. E aí, um grupo que era uma comunidade de gente desprovida de tudo, mas provida por Deus, acaba estabelecendo uma relação estrutural de instituição da pior forma possível, onde amor e relacionamento se tornam itens de barganha, onde não se importa mesmo com as pessoas, mas com aquilo que elas podem nos dar. Talvez seja por isso que no Brasil as pessoas não consigam ver Deus dentro da igreja. E filósofos do passado tenham decretado a morte de Deus ao ter uma relação íntima com um grupo que dizia ter Deus, mas não o tinha, não o vivia.
Às vezes tenho a noção de que somos como um mendigo da rua. Alguém que mendiga ali na frente do palácio, e no momento de uma festa especial, alguém sai lá de dentro e chama, convida o mendigo: ô, mendigo, vem participar. Eu? É você, você está sendo convidado para a festa. E o mendigo entra, meio encabulado, e posso sentar? Pode. Quem nos visita? Temos o nosso mendigo nos visitando. Seja bem-vindo. Fique de pé, alguém vai lhe dar um abraço, um beijo e uma caneta de presente. E o mendigo já começa a se sentir parte. Dali a pouco, no meio da festa, alguém vem, o tira para dançar. E ele começa a se sentir ainda mais parte daquele grupo. E de repente, quando a festa acaba e ele sai pelas portas, ele volta para a realidade da própria vida dele. Volta a ser um mendigo lá de fora. E a expectativa desse mendigo é que no domingo que vem, em meio a uma nova festa, ele seja convidado e possa se sentir gente de novo. Possa sentir que ele é importante. Querido, existem muitas pessoas entrando por portas de igreja, buscando migalhas, quando Deus morreu na cruz por elas, buscando ser o que não precisam ser, quando a graça pode transformá-las completamente, de dentro para fora. Mas para isso, elas precisam ter o contato com a comunidade dos salvos. Outra coisa maravilhosa que eu vejo na comunidade dos salvos é que todo mundo é igual. Então, eu posso sentar do lado da pessoa que, se juntar as economias, vai ter lá uns R$150 e chamá-lo de irmão. E ele a mim. Posso sentar ao lado de uma pessoa que trabalha varrendo as ruas e vou poder chamá-lo de irmão e ele a mim. Uma pessoa que levou bomba no telecurso pode sentar ao lado do pós-doutor e chamá-lo de irmão. Mas é na vaidade dos meus pensamentos que eu não consigo enxergar essa realidade. E por isso eu não vivo essa transformação de alma. Não sou uma pessoa curada. Não sou uma pessoa refeita. Não sou uma pessoa humilde que entende o grande esforço que Deus fez para me trazer à festa e para eu ficar ali. E ele estender a mão e me chamar de filho. Me dar uma herança. Me fazer parte de algo que eu nem imaginava. Cuja força espiritual é tão profunda e maravilhosa que nem o diabo pode tirar isso de mim. Então, essa graça, queridos, nos reúne para a mutualidade, numa comunidade de simplesmente gente. Gente salva pela graça. Por isso, anda consciente de que cada passo precisa ser vivido e gestado segundo a vontade de Deus. Que é reunida num lugar como esse,
não porque é gostoso, porque tem um ar-condicionado, ou porque aqui eu me converti, mas porque participa de um propósito divino, propósito do Espírito de Deus. Então se levante, querido, e seja uma comunidade de gente salva. Seja igreja de verdade. Mostre isso no rosto, nas ações. Dilacere o seu coração diante de Deus. Deixa que Ele renove você de dentro para fora. Talvez tenhamos pessoas aqui que nunca se entregaram a Cristo e nunca viveram essa transformação. Eu gostaria de lhe dar uma oportunidade para fazê-lo. Abaixe a sua cabeça um momento. Se você nunca viveu essa transformação da graça de Deus, você pode falar aí em seu coração: Senhor Jesus, muito obrigado pela sua graça. Eu peço perdão pelos meus pecados. Obrigado porque eu entendi que não tenho nada para trocar com o Senhor, mas recebo o seu amor que me transforma e me faz gente nova. Quero jogar fora tudo o que não é seu e deixar que o Espírito Santo me invada agora e me faça gente nova, de dentro para fora. Agora você, meu irmão, que tem tido o privilégio de caminhar numa comunidade de salvos, ore ao Senhor: Senhor, me perdoa pela vaidade dos meus pensamentos. Me perdoa por andar usufruindo de algo tão maravilhoso sem valorizar isso de verdade. Me faz ver que igreja não é um culto público, mas é uma comunidade de amor, de relacionamento. E me faz ver que o Senhor pode me usar na vida de outras pessoas. Eu me disponho a fazer isso agora, em nome de Jesus. Recebe a nossa adoração, Senhor, pela sua imensa graça. Que banho de glória o Senhor nos deu. Louvado seja o seu nome. E que nós aqui, nessa comunidade de fé, possamos ter a cara do Pai, o jeito do Pai, o amor do Pai. Para que as pessoas entrem aqui e não vejam uma instituição, mas se encontre com gente transformada. É o que eu peço de todo o coração, em nome de Jesus. Amém. Será que você pode dar um abraço na pessoa ao seu lado? Vamos viver essa verdade, em nome de Jesus. Amém, querida. Você também. Aleluia.